Vamos abastecer os equipamentos, deixar no tipo. Fala, moço Rubio, choveu muito aí pra baixo? Rapaz, tá feio aí. Você viu que barreiro? Vai ter que refazer de volta esse pedaço aí. Deu chuva aqui. Mas estamos aqui encostando. Que aí quando chove, nós prensa o material e espera enxugar. Aí nós pega e desloca a lâmina e joga para fora. Aí irmão Cláudio tá lá para trás. Empurrando a mata, lá tem um trecho de mata que tá incomodando. Aí ele tá empurrando lá para nós. Enquanto isso, nós estamos aqui prensando a grama. Quem conhece essa grama aqui? Essa é a de ruba velho, africana. Tem um monte de nome que o pessoal dá para ela. Aí, ó, eu quando vou trabalhar com material prensado, geralmente vocês têm acompanhado aí, eu corto pra dentro, mas como tá muito molhado, aí eu tô jogando fora. Aí o mais próximo que ficar da beira, assim, ó, eu acho melhor para poder jogar fora. Não sobra nada daí. Você passa com a lâmina deslocada, jogando ela, fica a sarjeta limpinha para correr. Aquela beirada ali eu tô com pensativo em mexer com ela, acho que eu não vou mexer não, porque daí vai dar uma leira de grama bem na entrada. Ah, rapaz, ah, mas você pode empurrar para frente, mas se eu empurrar para frente vai amontoar lá. Não posso amontoar nada lá, nem carro. E pro lado de baixo? Também não, que é o lugar da água passar. Então é melhor deixar do jeito que tá. Que eu passar a carpina aqui, o carpo, e ela se acaba pelo meio da estrada mesmo. Vou deixar a câmera ali, pegando as imagens da lâmina, encostando esse material para vocês verem. Peguei a madeira que eu estava carregando na frente do chassi ali, fiz um suportezinho para nós pôr o telefone, para pegar a imagem de fora. Que eu tenho um de ferro, mas é para GoPro, não era para o telefone. Aí deixar os dois na mesma posição, tá dando um corte muito estranho. Aí eu tirei isso. Aí a outra parte para fazer o cabo da cavadeira tá aqui. E aí a outra parte eu fiz. Vou mostrar para vocês depois. Agora eu vou trabalhar.
encostar o material, encostamos 5 km. Deu uma enxugada. Vamos testar aqui, ver se nós conseguimos jogar isso para cima. Praticamente um serviço só de tirar a leira da sarjeta.